Um alto-falante comum, 4 ou 8 ohms. Transformador de fonte, 12 ou 6 volts. Primário, 110, 220. Um motorzinho de micro-ondas. A bandeja rotativa do micro-ondas. Ligado ao primário. No caso aqui, 110. E vai no alto-falante. Uma alavanquinha feita com plaqueta de circuito impresso, uma caneta, parafuso, bem simples. Encaixa aqui e testa. Desconecta. Uma lâmpada LED, 6 watts. Conecta a saída do motorzinho na lâmpada e vira um geradorzinho improvisado. Saída aqui tem mais de 100 volts e acende a lâmpada. Está no escuro. Um pouco menos de luz. Um geradorzinho improvisado. Um motorzinho de bandeja de micro-ondas. E vamos aproveitar esse esquema aqui, pronto. Vamos acender essa luminária utilizando a saída do transformador que está ligado no alto-falante. Só com a energia gerada pelo alto-falante quando recebe um som muito forte ou uma vibração qualquer, no caso pode ser a mão mesmo. Uma vibração mecânica transformada em energia elétrica, já que os LEDs consomem muito pouca corrente e acende com facilidade. Apagando a luz. Se tiver uma vibração constante no alto-falante, eles podem permanecer acesos. E pisca conforme a vibração. É isso aí.